Marcelo Gris e sua família foram os vencedores da região sul e vice-campeões brasileiros do desafio nacional de máxima produtividade da soja. A premiação ocorreu em Indaiatuba, no dia 29 de junho, durante o fórum do Comitê Estratégico Soja Brasil. o prêmio, na verdade, quem recebeu é a minha família, nós, eu faço parte de um, de um grupo, né, a gente trabalha junto em família, já fazem vários anos que a gente vem trabalhando com a agricultura. E esse, esse prêmio ele vem a, a dar, nos demonstrar que o caminho que a gente está percorrendo é o caminho certo. Dos 6.500 participantes e 950 auditorias realizadas, os clevelandenses ganharam na categoria de cultivo sequeiro, na região sul. Com uma produtividade de 132,83 sacas por hectare. A propriedade possui 170 hectares, sendo 100 hectares de área de soja, com uma produtividade média de 97 sacas por hectare. Narciso Albino Neto atuou como consultor do produtor rural, compartilhando os passos seguidos para obter esse resultado. É, fazem. Dois anos e meio que eu venho atuando na, na propriedade deles já é um trabalho que a gente vinha fazendo desde 2018. É, na verdade é uma construção de um perfil de solo. É, é uma área laboratório que a gente fala onde a gente busca fazer os melhores manejos, é, tanto de fertilidade como manejo de doenças de plantas daninhas. E nesse manejo, quando a gente é, a gente vai tentando conseguir buscar sempre o melhor. Tá? A gente foi é, fazendo análise de solo, a gente fez uma análise de solo estratificada de perfil de solo, fazendo as devidas avaliações de como estava o perfil, a é, questão biológica do solo, e a partir daí a gente definiu os manejos que a gente devia ter: questão de a quantidade de adubo, questão de calagem, de gessagem que a gente devia fazer, rotação de culturas, e no decorrer de todos esses anos a gente veio estruturando esse solo. E devido a essa estruturação desse solo, que a gente conseguiu atingir é, essa, essa produtividade que é muito boa. Para que os produtores rurais do município de Clevelândia possam obter mais conhecimentos, a Secretaria de Agricultura fez o lançamento de um curso. É o curso de Escavadeira Hidráulica. As inscrições podem ser feitas até o final do mês no Sindicato Rural ou então na Secretaria de Agricultura do município. Segundo o secretário de Agricultura de Clevelândia, esse não é o primeiro curso que capacita esses produtores rurais. A gente tem uma parceria muito forte com o sindicato rural do município, onde, através do cenário e governo do Estado, esses cursos são disponibilizados, tanto para os produtores rurais quanto para os municípios, né? Nós já tivemos cursos de panificação, tivemos cursos de operação de máquina, operação de drones, inclusive a gente já está com as vagas abertas para o curso de escavadeira hidráulica, que está aberto. Então, todos os cursos são feitos em parceria com o sindicato, né? através do governo, que disponibiliza para nós, graças ao engajamento da nossa prefeita, ao governo do estado, trazendo um pouco mais de conhecimento e aperfeiçoamento para o nosso produtor rural.